O sol é osso. É foda, bicho. Deixa eu sair de trás do trem. Matou ele dentro do buraco? Não, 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 lá naquele buraquinho. Vai por ali, ó. Volta pro buraco, eu vou por aqui, ó. Tá aqui no meio. Tá correndo. No cano!
Aí saiu do jogo. Acho que morreu três vezes, pô. Ah, morreu três vezes. Não adianta a gente dar a volta agora, não. Tem quantos ali? Ninguém tá indo também pra aí. Tá todo mundo aqui, ó. Porra. Vou correr, vou entrar no ônibus, pegar de dentro do ônibus. Tem um dentro do ônibus.